Oi, famílias, tudo bem? Olha, fiquem tranquilos que não é aula remota, tá bom? As aulas presenciais continuam a todo vapor. Hoje a aula aqui é para os adultos, para você, papai, mamãe, o adulto que faz atividade escolar com a criança em casa. Vai ajudar bastante, é sobre o som das letras. Então vamos lá ter uma aula com a tia Jaque? As letras, elas têm nomes e têm sons. Então vamos começar pelas vogais, são bem fáceis. A vogal A, E, I, O, U. Vogal foi muito fácil. Agora vamos para as consoantes. Prestem atenção na articulação, nos movimentos que eu faço, que é muito importante. Vamos começar. B, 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 C, D, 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 F, G, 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 H, J, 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 L, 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 M, N, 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 P, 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 R, S, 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 T, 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 V, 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 X, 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 Z, Z, Z. Nós também temos algumas letras que têm as suas variações, como a letrinha C, que faz K, mas quando junta com o E e o I faz S, de cebola, por exemplo. Temos o G, que faz G, mas quando junta com o E e o I faz J, J, gelatina. E também temos o R, que tem dois sons. Tem o R forte e o R fraco. Nós explicamos assim para mais fácil entendimento das crianças. O R forte é aquele que vem da garganta. O R fraco só treina a língua. Exemplo, em barata é o R fraco. Então é isso, famílias. Eu espero que esse vídeo possa ajudar vocês aí de casa a ajudar os filhos nas construções das palavras, a fazer as atividades. Lembrando que sempre falar fazendo as articulações exageradamente. Por exemplo, bola, para que traga essa memória fonológica do sonzinho, do fonema na cabecinha deles, tá bom? Vocês vão ver como vai ser bem mais fácil. Beijos, tchau!